O dia que ele estava pregando um sermão, Pedro falou o que com ele? Aí, Jesus, está dando ibope não, hein? A turma está tudo indo embora. Maneira aí, maneira, maneira. Prega aí uma prosperidade, uns camelos 2.0 para a turma. Um negócio que deu ibope. Jesus olhou para Pedro e falou, aí Pedrão, não está afim de ir também não. É, vaza. Para, Pedro. Faz o que quer, do jeito que quer, na hora que quer. É assim. Eu vi um caso muito interessante esses dias. Uma menina estava precisando de uma cura. Lá no Rio. Um tumor. Que se crescesse 1 milímetro, ela morria. E ela fazendo uma campanha. Campanha, campanha, campanha. Foi repetir os exames. Os exames cresceram. O tumor cresceu 3 centímetros. E ela está lá, vivia. Não sente nada. O tumor não saiu, não. Mas ela parou de sentir os sintomas. Está lá, curadinha. Pelo menos dos sintomas. E o tumor está lá, crescendo, crescendo. Deixa ele crescer. Jesus falou, não vai morrer com esse tumor agora. Não sei depois. Também não sou obrigado a saber tudo. Eu, na verdade... Os planos são dele. Mas pare para pensar, ele faz o que ele quer. Pare de desanimar com aquilo que você está vivendo. Pare de ter uma visão negativa, pessimista de sua história. Só que Jesus disse, levanta-te! E ele fez o quê? Não dá, não dá. Já tentei. Levanta-te! Tu é doido. Mais doido que eu que estou 38 anos. Levanta-te assim do nada. Quero ficar são, eu digo, ninguém, só de levanta-te. Como é que eu vou levantar? Não vou levantar, não vou levantar. Não sei. O texto não diz que ninguém ajudou. Jesus falou, levanta-te. Ele, na mesma hora, meu filho, levantou. Levantou, Jesus disse, levanta-te, toma a tua cama. Em algumas traduções diz, vai para a tua casa. Gosto dessa tradução. Que coisa chata, né? Por que que Jesus mandou ele levar a cama para casa? Levanta-te! Levanta-te! Vou embora! Não pega a cama, põe nas costas e leva para casa. Não sei se ele está preocupado com a limpeza urbana. Ah, não. Não queria sujar a situação. Bota a cama. Eu gosto disso. Bota a cama e vai para... Por quê? Por que levar para casa a cama? Porque tem muita gente aí que por não levar a sua cama já esqueceu do que Jesus fez. Levar a cama para casa é ter na memória sempre ativa quem você era e quem você é. Onde você estava e onde você está. Como você estava vivendo e o rumo que ele te deu. Eu conheço muita gente que já teve uma vida aí que Jesus curou e ele não levou a cama. Acha que é o tal, ingratidão, vai embora, a cama tem que estar lá. A minha cama está lá em casa, está na minha lembrança. Eu não como chuchu, mas lá em casa tem. É minha vida difícil de onde eu vim. Hoje eu estou, viajo, prego, tal. Posso estar em qualquer lugar, mas eu lembro do chuchu. Quem é você? O menino do chuchu. O pastor Cláudio. Não, não sou o pastor Cláudio Duarte. Eu sou o pastor Cláudio Duarte para os outros. Para mim, eu sou o cara do chuchu. Feio na beira do rio. Que Jesus olhou e falou, vou mudar a sua história, filho. Mas eu nunca esqueço do chuchu. As pessoas podem, né, confundir quem eu sou, mas eu não posso. Eu tenho que saber de onde vim e quem foi que me tirou de lá. Porque a vida pode me jogar de novo onde eu estava, se eu abandonar o companheiro de viagem que me fez ser bem sucedido. Aleluia. Nunca esqueça, querido, da sua cama. É ou não é? Esse dia eu fui pregar no evento, tinha uns cantores, pastor. O cantor, menino, tinha que ter 20 toalhas no quarto do cantor. O cara falou comigo, pulando, 20 toalhas, exigiu frutas. Eu falei, vocês deram? Ele falou, deu. Eu falei, por que que eu não pedi? Caraca, vocês fizeram tudo isso pro cara? O cara é mais esperto que eu.
Falei, vocês são os bobos. Esse gente esqueceu da cama, esqueceu quem era. Porque tem muita gente aí esquecendo de onde saiu. Não pode ter uma melhorazinha na vida que o narizinho, ao invés de ter um rei no coração, tem um rei na barriga. O rei está certo, só está no lugar errado. Levanta-te, toma a tua cama e vai para a tua. Isso! E ele sai andando com a cama nas costas. Deve ter falado, ô caminha, reciprocidade. Tu me carregou tanto tempo, está na hora de eu dar uma voltinha contigo. Vai ele feliz da vida com a caminha, só que era sábado. Aí um judeuzinho legalista olhar ele andando com a cama e olhar e falava assim, olha o cara com a cama. Não pode carregar a cama hoje não, né, gente? Pode não, é sábado, gente. Moisés. Carregar a cama no sábado é 5 pontos na carteira de pedestre. Eles estão olhando para o lugar errado. Eles sabiam quem o cara era. Sabiam. Só que ao invés de olhar para o milagre que estava nas pernas, eles estão olhando para a cama. Porque tem muita gente que perdeu o foco e acha que Jesus não faz mais. Que as coisas não estão acontecendo. Elas estão acontecendo bem pertinho de você. Amplie sua visão. E aí alguém gritou, da cama! Aí ele parou com a cama e falou, qual é? Qual é a tradução minha, tá ok? Carioca. O que foi? A cama, não pode carregar a cama não, cara. Você é doido. Moisés escreveu, não sabe não, lei. O sábado não carrega a cama, não faz nada. Aí ele foi lá com a cama nas costas e falou, o que foi? Falou, a cama, põe a cama no chão, não pode carregar. Aí disse, vou falar uma coisa pra vocês. Lembra de mim? O cara lá do tanque, deitadinho. Lascado, 38 anos. Ninguém fez nada por mim não, nesses 38 anos. O Moisésinho escreveu, mas não me curou. O Abraãozinho é o pai da fé, mas nunca fez nada por mim. O Davi matou gigante, mas nem empurrou a cadeira de roda. Mas eu estava lá na beira do tanque, só tinha um restinho de esperança. Quando se aproximou o homem e disse, levanta-te, eu fiquei assustado. E não é que eu levantei. E esse homem falou, toma tua cama e vaza. Vai para sua casa. Queria falar para vocês que eu estou carregando essa cama. Não é à toa. Eu estou carregando essa cama porque o homem que mudou a história da minha vida me mandou carregar. Então eu não quero saber a cultura de vocês, o sistema de vocês, o que vocês acreditam. Eu não estou aqui para servir o modismo, nem a história que vocês estão querendo implantar. Eu estou aqui para obedecer aquele que me fez andar. Aquele que mudou a história da minha vida. Então eu vou e carrego a cama. Se ele mandasse levar a geladeira, o micro-ondas, a televisão, eu botava a mudança toda nas costas. Esse é o segredo. E ele vai andando. E alguém perguntou para ele, quem te curou? Ele falou assim, rapaz, eu fiquei tão... Eu nem sei. Quando ele falou, levanta-te, vai! Eu fui. E o pessoal falou, mas ele não pode ter te curado. Hoje é sábado. E ele disse, o que você está querendo? Que eu volte lá para ele falar, paralítico. Só pode.